Salve rapaziada, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, sou o Tanaka. Galera, trazendo mais vídeo pra vocês aqui no canal. É isso aí, rapaziada, então esse aqui é o escapamento, um escapamento bem bonito. Aqui dentro vem a ponteira, como eu falei, né? Essa ponteira aqui, pra galera que acompanha no meu Instagram e sabe que eu tinha uma na minha MT-03.